No dia 1 de fevereiro de 2022, a dublagem, assim como a TV brasileira e muitos fãs, se despedem de um grande ator, Isaac Bardavi. Aos seus 90 anos, 11 meses e 19 dias, Isaac, dono de uma voz icônica e inconfundível, já tinha um currículo invejável, tendo participado de 47 produções para a TV como ator em grandes telenovelas como Irmãos Coragem, Selva de Pedra, Tribunal de Justiça, as maiores farsas jamais armadas em um Tribunal de Justiça, cuidadosamente, Escrava Isaura, Eu vou descobrir e vou aplicar punição. E eu desconfio de uma das mulheres nesta sala. A Viagem, O Cravo e a Rosa, Chocolate com Pimenta, entre outras nas emissoras Rede Globo e Rede Record. Seu último trabalho para a TV foi em 2021, na série Carcereiros, produzida para a TV e também para o streaming. Mas foi na dublagem que Isaac se tornou um fenômeno, tendo feito mais de 90 trabalhos em toda a sua carreira entre filmes e jogos, emprestando a sua voz marcante para personagens como o Esqueleto de He-Man, Ah, como você me irrita! Freddy Krueger, Obi-Wan Kenobi da trilogia clássica de Star Wars, Um jovem Jedi chamado Darth Vader, que foi meu discípulo até se virar para o mal, Joshua Gibbs, da franquia Piratas do Caribe, Ventos vindos do oeste! Voltamos! Entre muitos outros. Barcos! Vestirosos! Trogloditas! Michael, diminua a marcha, você vai bater. Meu nome é Vesta, quer dizer apodrecer. Então, muito prazer. Meu nome é Tigrão. Eu calculei a probabilidade de você interferir em meu plano. Tá falando de mim? É claro que não. Eu tenho que descobrir quem é esse bucaneiro bandido. Não sei como isso pode ficar pior. Bem-vindo ao horário nobre. Os sonhadores nos cansam. Os que não jurarem fidelidade a mim serão destruídos. Sua modéstia é terrível. Traga um prisioneiro. Aquiles! Ouvimos as acusações. Agora ouviremos a decisão. O homem vê apenas o exterior, mas Deus vê o coração. Com 1 milhão de caracóis, em breve eu estarei no tintim por tintim. Aguardem! Mas Bardavi ficou conhecido mesmo por ter interpretado por 17 anos o personagem Logan, o Wolverine da Marvel Comics, na franquia X-Men e também no último filme do herói, Logan, quando ele se despediu do personagem juntamente com o ator Hugh Jackman. Ainda nos trabalhos para o gênero heróis, no universo cinematográfico da Marvel, o ator emprestou a voz para Odin, na franquia Vingadores. Eu agora tomo de você o seu poder! Toma tenência na vida, meu filho, porque eu te pego na esquina. Ouviu bem? É com essa frase que escrevo que nosso querido ator, dublador, escritor, esposo, pai, vô, bisavô e amigo hoje partiu para o plano espiritual. Disse o neto de Isaac, que administra a página oficial do artista. Isaac desde sempre teve um problema respiratório e o nível de oxigenação sempre foi abaixo do normal. O quadro hospitalar de Isaac estava tudo ok, controlado, mas o pulmão resolveu parar de oxigenar o corpo. Mesmo entubado, mesmo recebendo oxigênio pela máquina, os alvéolos não davam conta de transmitir o oxigênio recebido para o sangue. O sangue ficou ácido demais, com a taxa de oxigênio muito baixa, e por conta disso, o coração falhou. Ainda segundo o relato, os médicos tentaram uma reanimação, mas o corpo já estava muito cansado. Isaac sempre foi uma pessoa que conseguia aparentar a simplicidade e a sofisticação de alguém inteligente, humilde e competente. Seu legado viverá para sempre nos corações dos fãs, nas versões brasileiras de personagens marcantes e na interpretação de vários memoráveis personagens de novelas brasileiras. A morte de Isaac gerou bastante comoção nas redes sociais, de fãs que sempre admiraram e admirarão o trabalho de Isaac Bardavi como ator e dublador.